Hoje tem palhaçada? Tem sim, senhor. O projeto O Picadeiro da RPC levou a magia do circo à LBV, Creche Martinho Lutero, a PAI e a Instituição de Apoio Santa Catarina Laboré. Mais de 600 crianças se divertiram com o Palhaço Picolé. E em abril tem mais. Projeto O Picadeiro.